Cara, que é o louco do Machado de novo. Como sempre, a gente pega uns clientes que são bons e fazem bastante ponto. Hoje, o Érico, que vem aí, tem bastante ponto. Vamos fazer um desafio com ele, como eu sempre faço com os clientes. Segue o canal, não esquece. Vamos lá, então. Bora lá, bora lá. E vai dar trabalho isso aí, hein? Vamos lá. É bom que o shot, tem que tentar abrir porque dá certo com o shot muito. Quero 4 ou 6, Guedes? 4? O criado tá zoado também. Que shot? Eu vou. Aí sim, os dois vão, hein? Olha, olha a emoção do que shot. Eita, nós! Agora atenção, hein? Agora fica quieto. Agora atenção. Mano, você é louco. Quase. Bora ver a pontuação aqui, galera. Cara, falei que ele era bom, falei. Será que buscou? É, aquele errou 4, né, meu? 32 a 30. 32 a 30. Rapaziada, falei que ele era bom, foi por 2 pontos. Obrigado, Érico, valeu. Se inscreve no canal, lá louco do Machado.